Boa noite, meu nome é Will e hoje vou levá-los a uma viagem ao mundo do sobrenatural. O meu avô morava em uma cidade do interior de São Paulo. Na época, ele tinha o costume de ir visitar a minha avó, pois eles ainda namoravam e moravam em sítios, mas era um afastado do outro. Meu avô tinha o costume de ir a pé, mas às vezes ele ia a cavalo até a casa da minha avó. Eles namoravam um pouco e depois meu avô retornava para casa, geralmente tarde da noite. Nesse dia ele decidiu que iria a cavalo, pois estava um dia nublado e com medo de pegar chuva no caminho. Ele optou por ir a cavalo, pois chegaria na casa dela muito mais rápido. Na ida, tudo ocorreu normalmente. Ele chegou até a casa da minha avó, ficou lá a tarde inteira e só saiu de lá por volta das 21 horas da noite. Ele caminhava com seu cavalo calmamente pela estrada de terra. De um lado havia uma plantação de café e do outro uma plantação de milho. Em certo momento, ele começou a ouvir barulhos no mato, como se algo estivesse o seguindo. Então, ele notou que o cavalo estava com as orelhas em pé. Isso era sinal de que o cavalo estava em alerta, pois o próprio cavalo foi diminuindo o ritmo até parar completamente. Meu avô tentava fazer o cavalo andar, mas ele não saía do lugar. Foi quando meu avô ouviu novamente um barulho na plantação de milho. Algo estava andando novamente e parecia ir para um lado e para o outro. Meu avô estava com um lampião na mão e tentava iluminar para tentar ver o que era. Quando viu um par de olhos brilhantes que nem os de um gato, ele se assustou e perguntou quem estava lá, quando de repente uma criatura pulou na frente do cavalo, fazendo-o ficar em pé e quase derrubando meu avô. Meu avô segurou firme nas rédeas com uma mão e com a outra soltou o lampião, e então ele pegou uma espécie de chicote que ele carregava junto com um facão. A criatura parecia um cachorro muito grande e negro. Tentava a todo custo pegar o meu avô em cima do cavalo. Ele pegou seu chicote e começou a acertar o bicho, enquanto o cavalo relinchava e tentava se defender dos ataques da criatura. Meu avô, na hora, pensou: é um lobisomem. A criatura conseguiu puxar o chicote da mão do meu avô e jogou longe. Meu avô então puxou o facão e ficou gritando para a criatura se afastar, e mesmo assim ela não se afastava. Quando meu avô percebeu que ganhou um tempo, ele saiu correndo com seu cavalo. Ele olhava para trás e via a criatura que o estava perseguindo. O mais estranho é que o lobisomem corria quase na velocidade do cavalo, mas em certo ponto da estrada, chegando perto de alguns sítios, o lobisomem entrou no mato e sumiu na escuridão. Meu avô continuou correndo com seu cavalo até chegar em sua casa. Ele agradeceu a valentia do seu cavalo, pois se não fosse o cavalo, talvez ele não estaria ali, vivo, para contar essa história.